Um jogador, ao marcar números em um cartão de aposta, como o representado na figura abaixo, decidiu utilizar apenas seis números primos. Aparece uma tabela com os números de 01 até 60 e segue a questão dizendo o seguinte: a probabilidade de que os seis números sorteados no cartão premiado sejam todos números primos é: alternativa A, combinação de 17 6 a 6 dividido por combinação de 60 6 a 6. Alternativa B, 1 dividido por combinação de 60 6 a 6. Alternativa C, combinação de 60 6 a 6 dividido pela combinação de 17 6 a 6. Alternativa D, arranjo de 17 6 a 6 dividido pelo arranjo de 60 6 a 6. E alternativa E, arranjo de 60 6 a 6 dividido pelo arranjo de 17 6 a 6. Uma questão envolvendo números primos. Pede qual a possibilidade que eu tenho de apostar seis números, e todos eles têm que ser primos. Então eu só vou apostar em números primos. Números primos. Primeira pergunta: o que é número primo? Número primo é todo aquele número que pode ser dividido somente por ele ou por um para dar um resultado natural. Ok? E aí a gente tem que descobrir os números primos. Os primeiros são fáceis. E depois? Vamos com calma. Vou explicar passo a passo. O 1 não é número primo. O 2 é, o 3 é, o 4 não é. O 5 é, o 6 não é, o 7 é, o 8 não é, o 9 não é e o 10 também não é. Será número primo pós isso o 11, o 12 é, o 13, desculpe, o 12 não é, o 13 é, o 14 não é, o 15 não é, o 16 não é, o 17 é, o 18 não será, o 19 e o 20. Bom, mas eu não me lembro disso. Tem que te lembrar até o 7. E sempre lembrando que o 1 não é número primo e o 2 é o único número primo par. E depois? Depois eu elimino o seguinte: todos os múltiplos de 2. Vamos eliminar os múltiplos de 2. 30 é múltiplo de 2, 40 é múltiplo de 2, 50 é múltiplo de 2 e 60 é múltiplo de 2. 22 é múltiplo de 2, 24 é múltiplo de 2, 26 é múltiplo de 2 e 28 é múltiplo de 2. 32 é múltiplo de 2, 34 é múltiplo de 2, 36 é múltiplo de 2, 38 é múltiplo de 2. 42 é múltiplo de 2, 44 é múltiplo de 2, 46 é múltiplo de 2, 48 é múltiplo de 2. 52 é múltiplo de 2, 54, 56 e 58. Tiro todos os múltiplos de 2. Depois, eu vou tirar todos os múltiplos de 3 que sobraram. 21 é múltiplo de 3. 27 é múltiplo de 3. 33 é múltiplo de 3. 39 é múltiplo de 3. 41 não é múltiplo de 3, 43 não é, 45 é múltiplo de 3. 45 é múltiplo de 3, 47 não é, 49 também não é. É só multiplicar os dois algarismos, né? 4 mais 9, 13. 13 não se divide por 13, então não é. 51, 6 é múltiplo de 3. 53 é 8, 55 é 10, não é. Aqui dá 12, então é. E aqui dá 14, não é. Eliminei os múltiplos de 3. Depois, eu vou eliminar os múltiplos de 5 que sobraram. 25, 35, 55. Ok? E por último, eu vou eliminar o que sobrou de múltiplo de 7. Múltiplo de 7, eu tenho 7, 14 já foi, 21 já foi, porque é de 3,
Depois eu tenho 28, já foi. 28, 35, já foi. 42, já foi. 49 é múltiplo de 7, então está fora. 49, 56 já foi. E depois eu tenho 63, que já está fora do meu escopo da questão. Quantos sobraram? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Então, entre 1 e 60, eu só tenho 17 números primos. Os números primos são 17. Eles estão aqui, não vou repeti-los. Poderia botar tudo de novo, mas eu acho que não precisa. E aí, o que pede a questão? A questão pede a probabilidade dos números sorteados no cartão premiado sejam todos números primos. Então, primeiro eu vou ter que descobrir, já que a probabilidade é N de A por N de U, eu vou ter que pensar. O N de A será o quê? Independe da maneira como eu escolher, eu vou ter que escolher 6 dentro dos 17, porque ele tem que ser número primo. Então, o N de A vai ser uma combinação. Ah, por que não é arranjo? Porque eu posso começar marcando o cartão, por exemplo, em 47, e depois marcar o 13. Ou 13, 47. A ordem não vai alterar, vai sim importar o grupo. Então, eu tenho 17, 6. Ou seja, vai ser a minha resposta, está baseada em combinação, então não preciso nem desenvolver. E o N de 1, eu tenho 60, dos quais eu vou escolher 6. Qual é a minha probabilidade? A minha probabilidade é ser combinação de 17, 6 a 6, dividido pela combinação de 60, 6 a 6. Essa aqui é a resposta da questão. Combinação 17, 6 a 6, dividido pela combinação de 60, 6 a 6. Se inscreve no canal!